gente, hoje estou aqui sem a minha prima, mas eu só vou gravar um vídeo com a minha prima. Eu não vou gravar mais vídeo sozinho, esse é o único vídeo que eu vou gravar sozinho. E aí não vai ter como a gente fazer montagem, aquele negócio. Eu que vou lembrar pra vocês essas coisas, assim, por causa que a minha prima não tá aqui, só ela que sabe. E a gente quer, assim, fazer uma coisa muito boa. E aí a gente quer cantar Som da Alegria. Todo mundo quer? Então eu vou cantar. Som da alegria, oh, oh, só que vem do céu. Som da alegria de todas as crianças que se alegram a ti, alegram a ti. Som da alegria, eu quero um som diferente de tudo que eu já ouvi. Som diferente de tudo e de toda a terra. Som de Josué e o povo de Israel, banda das mulheres de G. A harpa de Davi e o louvor de Saul. Som da alegria, som que vem do céu. Som da alegria de todas as crianças que se alegram a ti. Eu quero um som diferente de tudo que eu já ouvi. Som de Josué, de Israel, derrubando das muralhas de Jericó. A harpa de Davi e o louvor de Saul. Alegria, som que vem do céu. A alegria de todas as crianças que se alegram a ti. Alegram a ti, amém. A minha prima, ela vai fazer o próximo vídeo da Aline Barros com a gente. E eu queria lembrar as coisas. Lembra que a gente fez assim, ó. Aquele negócio do Zoom. A derrota dele, aquela pim, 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 pim. Aquela bem legal que a gente derrotou eles. Senhora, e isso foi a que a gente fez. E lembra aquele final do Zumbu? E vamos fazer um negócio assim. E esse é o final. Tá, deixa um like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Beijos!